Dê uma olhada, Sunin. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Eis o julgamento. Preciso tomar cuidado por aqui. Estão prestes a executar os prisioneiros. Vivo.
Irmãos, vamos pôr um fim nisso. Você vai se arrepender! Uma bestia!
chefe é a justiça dos Tanks! Preciso chegar ao outro lado.
Deve haver barras do outro lado. Abra as asas, Sunny. Podemos falar livremente ali. Por anos combatemos pelo salafrário do Conde. Agora a viúva dele quer cortar nossas cabeças. Por Deus, graças a vocês sobrevivi para pagar Lady Idwin com sangue. Sou Ten Holt. Gidric sobreviveu? Ele está seguro em Buckingham. Caro Ten, estamos ao seu lado nesta luta. Queremos esta terra nas mãos de quem ama Mércia, sejam eles saxões ou daneses. Deus sabe que eu prefiro ver minha filha casada com um danês a vender um porco a um cidadão de Wessex. Se Gidric está com você, eu também estou. Nos disseram que conhecem uma religiosa, Fulk. Onde ela está? Podemos esquecer essa insignificante Fulk. Nosso foco é Idwin. Fulk guarda um segredo que pode mudar o rumo da causa. Sem ela, não posso cumprir plenamente meu propósito. Fulk, a louca? Se quiser meu apoio, irmão, vai ter que se explicar. Como uma louca pode ser crucial para os seus planos? Quando a encontrarmos, direi tudo o que você quiser ouvir. Até lá, nada. Entenda uma coisa. Fulk é uma herege. Semeia um conhecimento corrompido e é inimiga da igreja. Ela alega ter visto ou falado com o próprio Deus. E Lady Idwin mandou prendê-la por isso, não sei onde. Em um monastério, eu suponho. Vamos perguntar por aí. Sigurd. Não devemos a Gidric notícia do que aconteceu aqui. Pode falar com ele no meu lugar. Mas vamos nos apressar. A vida de Fulk pode estar em perigo. Nós arriscamos perder tudo o que ganhamos aqui por causa dessa mulher. Confie em mim, Eivor. Fulk é de extrema importância. Logo você entenderá. Tomara que sim. Temos um acampamento a leste em Linford. Um cais antigo no rio Great Ouse. Encontre-nos lá. Nós, Tens, formaremos um Firt e derrubaremos Idwin junto com vocês, custe o que custar. Leve esta notícia a Gidric. Diga que estaremos prontos quando ele chamar. Convoque todos os homens.
você está vindo, Sunny. Seja meus olhos, Sunny. Vasculhe a região, Sunny.
Bem melhor. Calma. Tem alguma coisa errada. O que você vê? Certo.
Sunin. Já não há nenhum soldado. Gidrick eliminou todos. Está bem abastecida, isso é certo. Parabéns pela captura, rapaz. Precisei derramar sangue. Latas de óleo, flechas de espingarda, comidas e mais. Pegue o que for útil e queime o resto. Gidrick. Eivor, os Tens sobreviveram? Todos eles. Decidiram formar um Fyrd de guerreiros. Vou todos lutar a seu lado, Gidrick. Vamos precisar de cada pique e lança que temos para derrubar Idwin. E você e o seu irmão, ainda estão do meu lado? Gosto da sua franqueza, Gidrick. Meu machado é seu, do meu irmão também. Agora Idwin sentou as ancas no castelo. Ela tem soldados e mantimentos chegando. Maldita seja! Onde está o seu irmão e o sujeito esquisito? Continuam procurando a tal mulher, Fulk. Ele acredita que ela vai nos ajudar a mandar Idwin mais cedo para a cova. Eu não entendo como. Faça o que for preciso, Eivor. Vou preparar os homens que restaram para a luta. Vou partir para o castelo Kimbo, levando Fyrd para o ataque. A fortaleza de Idwin é sólida e bem protegida. Posso fazer algo para enfraquecer o domínio dela sobre o condado? Ou deixá-la nervosa? Ah, uma coisa sim. Você pode ir abatendo seus porta-estandartes e defender meu Fyrd de qualquer dificuldade. Roubamos alguns mantimentos dela. Se encontrar outros armazéns iguais, destrua-os. Isso eu posso fazer. Quando estiver pronto para guerrear, estarei no acampamento perto de Kimbo. Os Frisios têm queimar ou roubar os barcos deles. Não impede o ataque, mas eles não podem fugir. Dá para acabar com eles aos poucos. Grande perigo que nós temos.